Olá, tudo bem? Prazer, eu sou Mike, o representante da DF Games Studios, e estou empolgado para compartilhar uma grande novidade com você. Mas antes, permita-me dar um breve vislumbre sobre a DF Games, uma empresa de desenvolvimento de jogos brasileiros que está causando impacto no cenário de jogos mobile. Nossa paixão? Jogos centrados na cultura brasileira, nas ruas e, é claro, em carros. A história da DF Games é tão impressionante quanto nossos jogos. Fundada em 2023, a empresa surgiu das mentes criativas e visionárias de jovens talentos, com o fundador Diego Francisco liderando o caminho aos incríveis 16 anos de idade. Este é o espírito da inovação e paixão que alimenta cada um dos nossos projetos, e estamos animados para compartilhar essa paixão com você. Mas agora, uma grande revelação está chegando. Prepare-se para mergulhar em um mundo emocionante onde a cultura brasileira encontra a adrenalina das pistas de corrida. Estamos apresentando a você o nosso mais recente lançamento, um jogo que vai revolucionar a experiência de corrida, no Talo Elite Brasil, Corrida Rebaixada. Você está preparado para sentir a emoção? Vamos nessa! Vou lhe apresentar os veículos que chegarão na primeira versão do No Talo Elite Brasil, lembrando que são os principais que vocês mais votaram. E o primeiro Yamaha com carro muito da hora, o segundo e a BMW X é um carro perfeito para quem gosta de andar no estilo. O terceiro e o Fusca um carro clássico que não poderia ficar de fora. O quarto e o Gol um carro bem clássico no Brasil e que todos nos amamos puxar uma carretinha com ele. O quinto carro e a Kombi um carro perfeito para uma família. Grande sair de férias. E o nosso último carro e a Saveiro Cruz um carro que eu adoro e que não poderia faltar. Agora, sem mais delongas, fiquem com algumas cenas de como é este o nosso projeto.